about you, it drives me crazy. I feel like you were made just for me, babe. Tell me if you feel the same way, 'cause it just feels so right. I don't wanna waste no time. If I had to choose, I know I'm gonna always choose to be with you. 'Cause girl, don't you know? Girl, don't you know you're so beautiful? I wanna give all my love to you, girl. Not just tonight, but the rest of your life. I wanna be always here by your side. Girl, don't you know you're so beautiful? I wanna give all my love to you, girl. Not just tonight, but the rest of your life. I wanna be always here by your side. Baby, don't you know you're so beautiful? Oh, baby, don't you know you're so beautiful? Oh, oh, don't you, baby, don't you know you're so beautiful? Baby, don't you know you're so beautiful? Oh, oh, uh-huh. Primeiramente, boa noite a todos. Momento muito importante aqui para mim. Só peço a licença de todos. Vou contar uma historinha aqui. Era um dia de manhã. Ia começar o ensaio. Eu parado, sentado na sala. Dia normal. Comum. De repente entrou uma pessoa dos cabelos loiros, brilhava como a luz do sol. Foi amor à primeira vista. É clichê dizer isso, sei que é muito clichê, mas foi o que eu senti naquele momento. A gente conversou, flertou, se envolveu, até brincamos, né? Pratica a lei do desapego. Pratica a lei do desapego. Mas a paixão falou muito mais alto. Então decidimos iniciar um relacionamento sério. Né? E eu acredito que os opostos se atraem. Eu falo A, ela responde B. Tanto que toda vez que a gente vai sair, eu falo assim para ela: amor, onde você quer ir hoje? Aí ela fala assim para mim: ah, não sei. Tá, tudo bem, então vamos para aquele lugar. Ah não, vamos para outro. É, então vamos. Disso, e vai para lá, Barbie daqui, Barbie para lá, Barbie para lá. Eu chamo ela de Barbie, porque ela parece muito uma Barbie, gente. Enfim, diz uma frase que é o seguinte: trate sua mulher como uma rainha, e ela vai te tratar com... como um rei. Quando a gente começou o nosso relacionamento, a gente deixou uma coisa muito, muito firme, que é o respeito um pelo outro. Respeite. Porque sem respeito o relacionamento não dá certo. E já se passaram 4 anos. E hoje eu tenho certeza que ela é a mulher da minha vida. Primeiramente eu queria agradecer aqui o Lucas Lorenzato, Rafael Barbosa, Paulo Rodrigues, Rafael Fernandes e Walter. Me ajudaram aqui na coreografia. E diante da presença das nossas famílias, vou chamar um por um.
Margarete, Hélio da Silva, Cíntia Garbim, Cristiano Garbim, Rosane Pelegrina em Prota Ferreira, José Carlos Ferreira, Clara em Prota Ferreira, e o meu irmão também, Cainã, em Prota Ferreira. Todos aqui presentes, por favor. E agora, Paloma da Silva Garbim, eu quero que você feche seus olhos. Por favor. Ali, ó. Vem. Não é de mentira, é de verdade. Quer se casar comigo? Wanna be there where you are, and I gotta get one little day. You should go. E não vão embora que ainda tem mais surpresas. I want that red velvet, I want that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man. Pera, eu tenho que colocar aliança no dedo dela, gente. Como eu esqueci isso, meu Deus do céu. Luz aqui, por favor. Nossa senhora. Yes, please. Won't you come and put it down?